Oi pessoal, eu sou a Jocely do canal Dois Bagrinhos na Flórida e no vídeo de hoje vai ser de limpeza. Gente, eu tô aqui no meu banheiro, tá? E vou mostrar pra vocês como que eu faço pra limpar o banheiro, como se fosse um banheiro de uma cliente, como é feita uma limpeza aqui nos Estados Unidos de um banheiro considerado pequeno, ok? Que é um banheiro de apartamento, é onde eu moro, né? E vou mostrar alguns detalhes pra vocês que tem nesse banheiro, alguns detalhes que entram na faxina, tá? Alguns detalhes que não entram na faxina, desde que exista um acordo com a dona da casa, um pagamento maior pela limpeza. Então, eles entram esses valores na limpeza. Então, eu vou começar agora, vou mostrar pra vocês cada detalhe e os produtos que a gente vai usando aqui nessa limpeza também. Bora lá? Então, gente, geralmente a House Clean, ela usa uma bolsinha aonde ela coloca os produtos que ela vai usar na limpeza do banheiro. Mas também tem os outros produtos que é usado na cozinha, na sala, no quarto e por aí vai, tá? Então, assim, eu como estou em casa, eu separei somente o que eu vou usar aqui no banheiro. Geralmente elas também usam um balde ou uma sacola maior. Eu montei esse kit para poder estar mostrando para vocês, terem uma noção do que vai, ok? Então, fica assim, olha só. Esse aqui é o lenço umedecido, tá? Que eu finalizo passando nas portas e tudo mais, porque olha só, ele elimina 99,9% dos germes. Eu uso esse. Existem várias marcas de lenço umedecido, gente. Aqui, ó, esse aqui que é o famoso, fabuloso, ok? Que eu uso também na água para poder passar no chão. Esse aqui é uma misturinha mágica que eu mesma faço, tá? Que eu coloco amaciante, bem pouquinho amaciante para dar aquele cheirinho gostoso. Uso um pouco também do Fabuloso e coloco vinagre, misturo os três, aquela química poderosa, sabe, gente? Então, eu uso esse aqui, ó, eu acho que deixa um cheiro maravilhoso aqui no banheiro. Esse aqui eu uso dentro do vaso sanitário, ele tem várias funções, pode usar o Lysol também. Não tô usando o Lysol porque eu não tenho Lysol hoje aqui pra usar. Um pouquinho de sabonete. Esse aqui, ó, é o famoso Comet. Ele é muito bom, ele é um talquinho, olha só, gente. Ele é muito bom pra usar dentro da banheira. Muito bom mesmo, ele limpa muito bom. E tem o Comet também, gente, versão líquida, olha só. E ele também elimina 99,9% dos vermes e também Covid. Então, é muito bom usar. Tem aqui, ó, o Index. Meu Index, esse aqui já tá acabando. Tem outro lá, mas vou usar esse aqui, finalizar esse aqui. Que é pros vidros, gente, pros espelhos. E eu tenho minhas escovinhas, né, ó. Escovinha, uma buchinha aqui. E eu tenho mais aqui também, deixa eu procurar aqui, uma outra buchinha. Esses daqui, gente, eu uso pra poder tá fazendo a limpeza ali da banheira. Esses daqui, ok? Também, gente, tem a questão da luva, ok? Daí tem casos que a gente usa, tem casos que não usa. Vai da preferência da pessoa, ok? Vai da preferência da pessoa. Sei que vocês vão falar, ah, mas o Covid, ah, vocês vão comentar. Mas eu vejo que é da preferência da pessoa. Eu tenho uma certa dificuldade pra usar luva. Vou usar luva hoje aqui em casa pra mostrar pra vocês. E eu tenho o espanador também. E eu vou começar mostrando os primeiros detalhes da limpeza. O primeiro passo é iniciar tirando o pó. Depois do pó, daí eu passo o vacuum, né, que é o aspirador, passo no tapetinho e depois eu passo no chão. Thank you.
como vou jogar produto aí na banheira, então eu tiro o que tiver de shampoo, né? De sabonete e tudo que tiver ali que possa entrar o produto, eu tô tirando. Já aproveito e tiro também o lixeirinho do banheiro e já substituo a sacola dele. Lembra daquela misturinha que eu mostrei no início do vídeo? Então, eu uso essa misturinha aí para deixar um cheirinho agradável também no lixeirinho, né? E seco com papel toalha. Gente, aproveitando já, eu vou pedir aqui pra vocês, se você ainda não é inscrito no canal e não nos segue nas redes sociais, aproveita e já se inscreva, já aperta o botãozinho de seguir ali, que a gente tá sempre com novidades aqui mostrando pra vocês, ok? Vocês viram que eu apliquei também o cheirinho, né? Na parte de fora aí, por dentro do vaso ali. Então, agora, olha só, eu tô secando, tá? Tô passando o papel toalha, secando todo o vaso aí. Não deixando nem resíduo, deixando ele limpinho, cheiroso. É, também passo nas laterais, ok? E sempre substituindo o papel toalha, gente. Sempre tô substituindo ali, ó. Ok? Dou uma limpada, em seguida eu substituo o papel toalha, passo do lado... Passo atrás, muito importante tá passando atrás também, tirando todo o pozinho. Ó, eu trouxe a câmera agora bem pertinho pra vocês verem esses detalhes aí, ó. Tá vendo essas dobradinhas aí, ó? Tudo tem que deixar limpinho, gente. Não pode ficar nada, nada, nada de pó, tá bom? Também limpo aí, ó, a lixeirinha. Deixo a lixeirinha super limpinha e coloco ela no lugar. Agora eu venho, né, para a cuba. Então eu coloco o comet ali para poder estar limpando. Eu venho com uma esponjinha com um pouquinho de sabonete ali, o sabãozinho, e passo em toda a cuba. Olha só, fico limpando toda a cuba. Inclusive a torneira, também tô limpando a torneira, gente, e a parte de fora. Mas eu achei melhor tá tirando ali, ó, aqueles acessórios que tem pra não me atrapalhar, né? Geralmente na casa da cliente a gente coloca pro cantinho também pra não atrapalhar e poder fazer uma limpeza correta. Ó, eu precisei vir, gente, com uma escovinha porque tava um pouquinho sujo ali e tem umas marcas também, sabe? De tinta, então eu tava tentando tirar. Mas, olha só. Eu uso a escova para poder tirar algumas imperfeições, passo bem aí, porque aí é normal mesmo, né, sujar. Tenha, gente, aí essa parte, não é sujeira, tá? É a própria cola que o pessoal da manutenção deixou aí. Então, tem umas partes ali que realmente não sai. Mas quando é na casa da cliente, a cliente sabe o que sai e o que não sai, né? Então, a gente vai limpando o que der para deixar ok, perfeito, tem que deixar. Ó, em seguida, eu já venho com a água, né? Tirando ali o produto, tá?
tá? Passando o produto, deixando certinho. E já aproveito e venho com um index no espelho, ó. E pego um papelzinho toalha e também vou tirando o produto, né, do espelho. Olha aí, ó. Tá bom? Tudo bem limpadinho. Depois eu vou explicar melhor pra vocês aí, pra vocês entenderem como que funciona essa questão do espelho, gente. Um detalhe importante também, gente, é a parte de dentro aí, ó. A gente não limpa, ok? É considerado aí um deep clean, né? Limpar dentro dos gabinetes, desde que tenha acertado com a cliente. É claro, de limpar essa parte de dentro, mas uma limpeza normal a gente não limpa não, tá bom? Mas é necessário limpar sim a parte da frente. Se por acaso escorreu água, escorreu produto, a gente tem que deixar ele limpinho, tá bom? Olha aí, ó. Bem limpinho. A parte de dentro, lembrando que não. E se por acaso ficar alguma mancha, alguma coisa, a gente usa essa buchinha mágica aí, ó. Essa buchinha é maravilhosa, gente, é mágica mesmo. Eu dou uma olhadinha nela e passo em alguma imperfeição e ela limpa tudo. Prontinho, agora é só devolver a louça no seu lugar. Claro que eu dou uma limpada também, né? Uma secada e coloco tudo no seu devido lugar. Agora eu já posso ir pra banheira, né? Eu uso o sabãozinho, coloco aí nessa esponja e vou esfregando, gente, em toda a banheira, tá? É toda essa parte aí, ó, da parede, vou esfregando tudo e tô mostrando aqui pra vocês, olha só, né? Como eu mostrei ali no comecinho, coloquei o Comet em pó e mais o Comet em líquido. Essa parte aí, ela fica toda respingada, gente. Com o tempo, ela vai ficando respingada. Mas a gente limpando, ela fica lindinha. Ela fica, assim, super brilhosa, tá? É só esfregar aí, ó, com a própria buchinha, que ela volta a ficar brilhosa. Em alguns lugares, eu também uso a escovinha, né? Porque daí ele fica com umas marquinhas de sujeira. E também eu uso, volto a usar essa bucha aí, que essa bucha é muito boa. E passo, olha só, por toda a banheira por dentro, pra deixar ela bem limpinha mesmo. Tirar tudo que tiver de sujeira, eu tô usando essa buchinha. Agora, pra vocês verem, olha só, como tá brilhosa mesmo essa parte. Eu tô secando com o papel toalha, tá? E é necessário a gente secar toda a banheira, secar toda a parede na casa da cliente, tá bom? Aí, agora eu coloco um pouco de fabuloso na água, né? Pra poder passar, tá passando no chão. Então tá aí, pessoal, olha só, vou mostrar daqui alguns detalhes que é feito na limpeza de um banheiro americano, algumas coisas que a gente faz, outras que não faz, ok? Geralmente, quando é banheiro assim pequena, né, quando tem a banheira que é pequena, que o chuveirinho, tá, fica próximo, eu passo a escovinha ali pra dar uma higienizada, porque com o tempo, aquilo ali fica laranja, gente. A própria água vai deixando aquilo ali laranja. Então, eu passo a escovinha pra dar uma limpada ali, tá? Outro detalhe. A maioria. Eu acho, na minha opinião, eu creio que 99,9% das casas aqui tem banheira. A minha banheira é uma banheira simples, uma banheira pequena. Já vi banheiras enormes, aquelas cubas, aquelas coisas lindas, maravilhosas. Mas como vocês sabem, aqui é um apartamento, então banheira. Tá? Então, todas as casas, todos os apartamentos aqui, pelo menos aqui nesse condomínio, todos contam com a banheira. Outro detalhe, gente, é aqui, olha só. Esse aqui, ó, é pra gente poder ligar o chuveiro. Então, olha só. Abriu ali, ligou, e ele tem água quente e água fria, ok? Então, esse detalhe aqui também, alguns mudam, é diferente, é claro, né? Outros é assim, que a gente pega com a mão e torce. Esse aqui é o daqui de casa. Ele é bem facinho pra usar,
bem tranquilo. Então, a gente escolhe se é quente ou é frio a água. Dá pra controlar a temperatura e, né, ali em cima também cai. Quando, olha só, no caso, eu abri, ele cai aqui, né? Ó, ele tá fechado ali, ó, vai encher a banheira. O que acontece? Eu vou puxar, ó, aqui, ó, esse pinguelinho e a água escorre aqui, ó. Tá vendo? A água já sobe pro chuveiro. E pra desligar, gente, é fácil. É só puxar de novo, ó. Acabou. Entendeu? A própria pressão faz desativar esse pinguelinho e acaba a água aqui. É isso que acontece. Outro detalhe. Como a gente tem banheira, não dá pra ficar caindo água aqui, né? Vocês sabem que a casa é toda de madeira. Então, imagina a gente tomando banho ali e a água fica escorrendo aqui pro nosso lado. Então, imagina a gente tomando banho ali, né? E a água fica escorrendo aqui pro nosso lado. Então, a gente usa cortina, gente. É super normal encontrar cortina para vender em lojas de departamentos, tipo Walmart, Ross, Dollar Tree. Como, ó, esse meu aqui, ele é de pano, tá? Ele é de pano. Eu posso tirar, pôr para lavar e coloco aqui de novo. Ele também tem, olha só, os ganchinhos. Ó, é só colocar, olha só, a gente tem vários temas de ganchinhos que a gente escolhe para poder combinar com a decoração. Você escolhe a decoração que você quer pro banheiro, gente. Há esse tempo atrás, a minha decoração é sempre de mar. Eu acho lindo praia, decoração de praia. Então eu uso, olha só, os peixinhos. Eu tenho aqui, ó, olha só, esse detalhe aqui, ó, tá vendo? De conchinha. Então assim, a gente escolhe as cores. A minha cor que eu tô usando agora é o azul, ó. Os detalhes azul. Assim que eu me mudei, meus detalhes eram bege. Então, assim, eu tinha cortina, né? Cortina com detalhe de praia. É, aqui as toalhas também, da cor bege, tapete da cor bege. Então, assim, a gente decide como que a gente quer. Outro detalhe, gente. Aqui no banheiro tem ar-condicionado, tá? Ele, o vento do ar-condicionado, a gente regula a temperatura ali fora. E aqui sai ar-condicionado. E esse aqui, tá? A gente aciona aqui na tomadinha de luz. Esse aqui, eles é pra... É, como não tem janela no banheiro, ó, como vocês podem ver, não tem janela. O que acontece? O cheirinho do banheiro suga aqui. É um exaustor esse aqui, tá bom, gente? Outro detalhe, gente, é papel higiênico. Joga-se papel higiênico dentro do vaso sanitário e dá descarga. O lixeirinho, a gente usa pra qualquer outro tipo de lixo. Menos o papel higiênico, que é usado na higiene, tá bom? Papel higiênico dentro do vaso sanitário. Aqui no lixeirinho, outro lixo, menos papel higiênico. Na limpeza aqui do banheiro, gente, olha só. O meu banheiro é um banheiro simples, é uma casa simples, gente, tá? A gente já pega vários tipos de banheiro, com vários tipos de sujeira. Tem sujeira que não sai, que ele gruda mesmo. Como vocês podem ver ali, ó. Tá vendo? Deixa eu mostrar aqui, ó. Aquilo ali é cola, tá bom? Não é sujeira, gente. Aquilo ali é uma cola, porque vai uma tampinha ali em cima. Mas a gente já recebeu esse banheiro sem a tampinha. Então, aquilo ali é uma cola, não é sujeira, mas mesmo assim a gente higieniza. Um detalhe é que tem que passar, limpar atrás ali, como vocês viram no vídeo, tem que limpar tudinho ali. Precisa limpar aqui, ó, os rodapé, tá? Precisa limpar tudo, os rodapé a gente limpa. Outro detalhe... A gente não limpa dentro dos gabinetes, gente. Não limpa. A não ser que seja uma cliente, que a gente já tem o hábito de limpar, que ela já fez um valor pra gente poder estar organizando, tem tudo isso, ou um determinado dia ela queira que a gente limpe, vai ser pago à parte ou vai ser pago conforme o acordo da pessoa que está, da contratada e do contratante, ok? Detalhes também. Isso aqui precisa estar impecável. Tá bom? Aqui vocês podem ver que tem marquinha, ó, mas isso aqui é a própria cola, tá? É a própria cola aqui, então não sai, mas na casa da cliente, isso aqui não pode ter respingo de água, tem que estar sequinho, sequinho. Aqui precisa estar seco, tudo limpo. Isso aqui, ó, também tem que estar limpo,
Tá bom, ó. Vocês estão vendo com gotinha d'água? É porque é aqui em casa, não tem problema não. Mas isso aqui precisa estar tudo seco. Você tem que entregar a limpeza completa. Outro detalhe aqui, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui na frente do espelho mesmo, tá bom? A gente tem sim cliente exigente e elas estão pagando pra isso, então a gente tem que fazer o negócio certo, né? Como vocês podem ver, olha só, aqui na minha casa, tá? Esse apartamento já passou por muitas pessoas. Esse condomínio aqui já tem mais de 20 anos, bem mais de 20 anos. Então, imagine a quantidade de gente que já passou por aqui. Então, esses espelhos aqui já estão bem usados, gasto, tá feio. Então, olha só, aqui, ó, marca de risco, isso aqui é risco. Esse aqui é tinta, gente, que alguém pintou a parede, caiu a tinta e ficou. Tem bastante risco. Ok, vou fazer a higienização, vou fazer a limpeza do vidro, do espelho, mas a cliente vai saber que isso é do próprio espelho. Então, não tem problema nenhum. Mas se por acaso, se for algo que sai, a gente tem que deixar limpo, gente, tá bom? Se a gente usar um papel toalha, como vocês sabem que eu uso, tem papel toalha que eles saem fiapos. Então, no que você passa, o fiapo sai, né? A gente sabe disso. Então, não é aconselhável. Ou passa um pano sequinho, mas deixe perfeito. Uma gotinha de água, a cliente reclama sim, tá bom? Uma gotinha de água reclama sim. Vocês podem ver que, olha só, aqui, ó, tem umas marcas que é de cola, mas é daqui, não é sujeira, gente, isso aqui não é sujeira. Mas se for na casa da cliente, isso aqui não pode ter água, isso aqui tem que estar limpíssimo, gente, super limpo, bem limpo mesmo, assim como tudo, toda a extensão, toda a cuba tem que estar limpo e seco. Vocês estão vendo que tá molhadinho, né? Não pode, tem que estar sequinho, tá bom? É só um detalhe, parece coisa simples, mas é detalhes, tem que estar sequinho. Outro detalhe, gente, aqui, ó, dentro do gabinete, não se limpa. Vale ressaltar que vai do acordo da cliente com a contratada, tá bom? Daí, assim, a gente já vai saber se faz parte do pacote ou não. Limpeza simples, cliente, uma limpeza simples que uma cliente contratou não inclui. Mas vai do acordo, tá bom? Mas precisa limpar tudo aqui em cima. Tudo aqui na frente, assim como os rodapés também, tá, pessoa? Também tem que deixar os rodapés limpinho. Outro detalhe que a gente faz, gente, é a florzinha ou algum detalhe aqui no papel higiênico. Vou mostrar pra vocês como que a gente faz esse detalhe certinho, vou ensinar pra vocês, já tem vídeo no canal ensinando, mas vou mostrar aqui como que se usa. É claro que a pessoa vai vir usar o banheiro e vai tirar o detalhe, né? Vai tirar o desenho que a gente vai fazer aqui, mas não tem problema. É só aquela questão da cliente chegar e se deparar com um ato de carinho que a gente fez, tá bom? Ó, vou mostrar aqui pra vocês como que eu faço a florzinha que eu deixo na casa das clientes para dar aquele toque de charme, né? Então, assim, ó, tirei esse tanto, ele tá molhadinho, gente, acabei molhando o papel higiênico, ó, mas vai esse aqui mesmo, não vou ficar desperdiçando, não. Então, assim, ó, ó, esse tanto, venho com dois dedos, coloco aqui, ó, um, eu faço e aqui, ó, entre o dedo, olha só, tá vendo, ó, um, dois, três. Pego esse detalhe aqui, gente, e passo, olha só, por dentro, aqui, por dentro do botãozinho. Daí eu puxo e finalizei. Olha só, tá vendo? Daí agora o que eu faço? Deixa eu pôr aqui e vou mostrar pra vocês. Olha só, gente, que graça, ele fica bem assim, ó, tá vendo? Fica bem assim aqui no... Daí a cliente chega, vê e acha uma graça, né? Lindinho. Eu tenho vídeo mostrando, hein? Ó, sobre o pedaço de papel lá. Não pode ter nada no chão, gente. Então, agora, como eu tô conversando aqui, tô falando, tô andando pra lá e pra cá, eu dou mais uma passada de pano e depois eu ponho os tapetes. Gente, outro detalhe que eu uso também, gente, pra finalizar. Daí finalizou mesmo, daí acabou mesmo. É esse aqui, ó. Eu pego o lenço umedecido, tá? Aquele que tem, que elimina lá os germes, as bactérias, né? Então, olha só, peguei. O que eu faço? Olha só, pra finalizar, uso aqui nos interruptores, passo, ó,
nas portas, aqui na maçaneta, ó, passa aqui, ó, nessa, toda essa região aqui e aqui, ó. Porque é a parte que a gente toca, gente. Por mais que a gente use o banheiro, a gente lava a mão, mas a gente pega nesse daqui, então é uma forma da gente tá higienizando. Isso aqui não é, isso aqui é mancha, tá, gente? É mancha da tinta mesmo, ó. Tá bom? Então, ó, passei aqui, aqui tá ok. Outro lugar que eu passo também é aqui. Aqui eu ponho uma toalha. Eu passo aqui. Ó. Eu passo aqui. Passo aqui. Geralmente é onde a gente pega. E passo, gente, aqui, ó. Ok? Então, esses são os lugares que eu passo. Finalizei a limpeza. Daí, gente, olha só o detalhe aqui, ó, da cortina. Como eu disse, a gente encontra em loja de departamentos. E pra poupar essa aqui, pra não ficar encharcando, molhando, pra poupar essa, o que que eu faço? Eu compro uma de plástico. Que vem, é $1, gente. Vende na Dollar Tree isso aqui, ó. $1. Só que dura 2 meses, tranquilo. Depois ela começa a ficar, né, aparecer um laranja nela. Daí é descartável, gente. Isso aqui é descartável. Mas eu uso as duas, olha, com um ganchinho, uso as duas, entendeu? Então, daí o que acontece? A água só pega aqui, olha só, ela fica pra dentro da banheira e essa aqui fica enfeitando pro lado de fora. Então, gente, assim a gente termina esse vídeo, o vídeo da limpeza do meu banheiro, mostrando como que eu limpo o banheiro, pra vocês terem uma noção como é feita uma limpeza aqui de banheiro simples, pequeno. Ok? Como que a gente faz para a limpeza de um banheiro? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Siga nossa página, se inscreve no nosso canal e nos siga nas redes sociais. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!